Bom dia com Jesus, tudo bom? Como é que você está? Espero que bem, né? Com Deus te abençoando. Eu queria tocar o teu coração, a tua consciência, a tua razão, a tua verdade, a tua lógica, o que você pensar. Estamos chegando aí, nós que moramos aqui no Nordeste, a gente tem uma tradição de acender fogueiras. E eu fico a analisar, refletir. O que dizer sobre isso? A gente pegar e fazer uma avaliação e se colocar no lugar dos outros. As pessoas que passaram 2 anos de pandemia e não tiveram necessidade de acender a fogueira. Primeiro, porque as pessoas sensibilizaram de tantas dores, tantas mortes, que as pessoas morreram pela falta do ar, pela falta do ar. Eu peço a vocês, estamos trazendo muitas sequelas da pandemia. E muitas crianças, adolescentes, pessoas de idade estão com dificuldade de respirar. E quando você, conscientemente disso, acende uma fogueira por uma tradição, pelo seu gosto, seu desejo, seu valor, seu conhecimento ou a sua ignorância, o que leva para essas pessoas? Quantas pessoas que vão passar mal? Outro ponto é que a gente extrai da natureza, destrói árvores para simplesmente, em alguns minutos, pode levar até horas, para tudo aquilo que é madeira viva, que traz inspiração para o planeta, é queimado. E muitas pessoas podem dizer assim, mas é tradição. Até quando nós vamos ficar nessa ignorância, da falta de respeito para as pessoas que estão doentes, do lado respiratório, e destruir a natureza? E aí a gente fica analisando até quando. Outro ponto fundamental, os animais que vão sofrer pelos fogos que vão ser soltados, valores, pessoas que vão ser queimadas, crianças queimadas, os hospitais cheios, simplesmente porque é uma tradição. Fica aí a minha reflexão e dizer a vocês, pense antes de acender uma fogueira. Que Deus te abençoe. Que esse ser chamado irmão Wilton Martins lhe ama. Esse é um recado de um amigo, de um irmão que quer seu bem. Porque tudo que nós semearmos, nós vamos colher. Isso é uma lei de ação e reação, de causas e efeitos. Uma lei de reencarnação. Deus abençoe.